Olá, gente linda do canal Receitas do Noca, sejam todos muito bem-vindos novamente. Se você ainda não é inscrito, aperta o vermelhinho aí embaixo, inscreva-se, aperta o sininho também, que ele vai acender para você. Esse sininho vai te notificar todos os dias de um vídeo novo aqui do canal. Venha participar dessa família, você também, vem pro novo. Bom, pessoal, seguinte, hoje eu trago uma dica bacana aí para vocês, que é o seguinte: tem aqueles tabletezinhos que a gente coloca no vaso sanitário para higienizar na hora que dá a descarga, não é isso? Então eu tive no supermercado, existem várias marcas, vários tipos e modelos, mas é tudo muito parecido, inclusive tem até uma diferençazinha de preço. Eu peguei um mais barato e um de preço médio. Esse aqui do preço médio, que é essa caixinha vermelha, tá escrito detergente sanitário. Deixa eu colocar o óculos aqui que é melhor. Então, pessoal, esse aqui vem, os dois vêm com suporte, né? Esse aqui, ó, tem um tabletezinho, tá? De detergente. E vem esse suportezinho que a gente coloca no vaso, né? É bem, bem sensível, bem... Bom, enfim. É isso aqui, ó. Bom, aí você coloca ele aqui dentro, né? E prende ele no vaso sanitário. Beleza. Esse aqui, que é o pato, é o seguinte. Esse aqui é uma redinha. Ele é totalmente descartável, tá? Você coloca aqui dentro. Ó, você coloca a barrinha aqui dentro. Aí enfia aqui. Né? Bom, vocês já conhecem, né? Ele corta. Aí enfia aqui. Né? Muito sensívelzinho, totalmente descartável, é isso aqui, ó. Bom, mas enfim, o que que acontece? Esse aqui, totalmente descartável, eu paguei R$1,65 por isso aqui. R$1,65. Esse aqui, eu já paguei R$3,60. Então, o que que a gente vai fazer? Vocês vão comprar o de R$3,60, se vocês não tiverem ainda na casa de vocês essa cestinha, ok? E a gente vai fabricar, vai fazer caseiro, as nossas barrinhas ou tabletes, como queira, né? Como vocês acharem melhor. Então a gente vai fabricar isso aqui. E isso aqui a gente vai fabricar para um ano, tá? É uma quantidade assim bem legal, gastando apenas R$1. Então vocês não tem que ficar gastando R$3,60, R$1,65 toda vez que trocar isso aqui. Vocês vão gastar 5 centavos, vai. Que seja, eu vou estar utilizando um sabão da marca IP, glicerinado, e vou estar usando o Pinho-Sol. Mas esse Pinho-Sol, pessoal, eu não gastei nada, esse Pinho-Sol não custou nada. Por quê? Porque já tem aí no meu canal, vocês podem procurar em dicas. Esse Pinho-Sol é um Pinho-Sol caseiro, eu fiz aqui no canal. Então, isso aqui é custo zero, isso aqui custou R$1,60. Então, com R$1,60, a gente não vai comprar um, a gente vai fazer para um ano ou mais, ok? Bom, então para começar, eu vou começar ralando o sabão. Bem, minha gente, eu vou começar fazendo o seguinte: panelinha no fogo, fogo baixo. A gente vai começar esquentando o Pinho-Sol. Ah, mas qual é a quantidade de Pinho-Sol? A minha vontade é que eu consiga derreter todo o sabão usando no máximo a metade dessa garrafinha aqui, que tem 500 ml, 250. Se não der, eu vou acrescentando um pouquinho mais. Mas aí depois eu falo para vocês o quanto eu gastei, ok? Bom, agora eu já coloquei aqui o Pinho-Sol na panelinha. Vou colocar o sabão glicerinado, a barra de 200 gramas, para dissolver junto com o Pinho-Sol. Ok? E devagarzinho eu vou dissolvendo esse sabão aqui no Pinho-Sol, tá? Eu vou dar uma puladinha no vídeo e volto já já com vocês. Olha, pessoal, dissolveu com apenas os 250 ml da garrafinha de Pinho-Sol. Olha que legal que ficou, olha. Super, super bacana. Bom, a princípio, se vocês não tiverem o corante alimentício para dar uma outra cor,
estaria, digamos assim, entre aspas, pronto, né? Porque tem que colocar na forma, esperar secar, cortar. Mas eu quero dar uma cor diferente, como eu tenho. Eu vou estar dando uma cor, vou tentar dar um azul marinho aqui, que é a cor de cor do anil, né? Cor que geralmente é usado nesses produtos. Tá? Então vamos ver. Olha que bonito que fica, pessoal. Ó. Olha que legal, ó. Olha que sensacional. Olha aí, pessoal. Olha que cor bacana que vai ficar, ó. Bom, agora eu vou lá na mesa terminar, tá? Vamos lá. Bem, pessoal. Ainda tá aqui bem quente e já está querendo endurecer. Isso é que é legal, viu? Portanto, a gente, eu acho que não vai ter que esperar demais para endurecer, não. Uma outra coisa é que eu acho que essa forminha tá um pouquinho grande para ele. Então eu não devo fazer na forma toda, tá? Ó, eu vou começar a fazer aqui uma espessura que eu sei que é legal. E eu vou até onde der, ó. Vocês podem estar fazendo uma forma menor. Ok, pessoal? Vai endurecer bem rapidinho. Super, super, super bacana, viu? Bom, pessoal, agora eu vou esperar secar e volto na sequência com vocês assim que tiver sequinho. Bem, minha gente, vocês acreditam que para ficar nesse ponto aqui, ó, sequinho, levou apenas 20 minutos? Eu já até fiz um cortezinho aqui para testar, ó. Então, pessoal, é isso aqui. Olha que legal, ó. A barrinha, ó. Toim, tem nada que molha, tudo durinho, ó. Ó, que legal, ó. Vamos lá. Cortar todos eles aqui. E depois a gente vai fazer o teste, né? Porque vocês sabem que aqui eu mato a cobra e mostro o pau. Aí, que beleza. Ó, tira até com a mão, ó. Olha. Ó, pessoal, vou acabar de cortar aqui e a gente vai lá pro teste, beleza? Bom, pessoal, o rendimento foi de 32 peças, ou seja, pedrinhas sanitárias, ok? 32. Então, baseado naquilo que eu falei para vocês dos preços, vamos botar aí um meio termo aí, vai, entre os 3,60 e 1,64. R$ 2. É, 64, 60 e, deu quanto que eu falei? 32, R$ 64. Ao longo do tempo vocês estariam pagando por isso aqui. Quanto vocês economizaram? Vamos pro teste no banheiro. Bem, pessoal, como vocês podem perceber, eu estou usando o tablete aqui, a barrinha, ou a pedra. Como queira, que a gente fabricou, né? Agora eu vou fechar aqui com a luva, né? Se eu conseguir com essa luva, né? Também mexer em vaso sem luva não dá, né, pessoal? Pronto. Agora coloca aqui, ó. Bem, pessoal, pastilha ruim é aquela que derrete na primeira ou na segunda descarga. Bom, pessoal. Então é isso por hoje. Muito obrigado pela audiência e até amanhã, se Deus quiser.